individual que possui. Olha o Serginho. Serginho! E o gol! Última tocar foi boa, hein? Serginho! Bate de perna esquerda! A bola ainda tocou no Moser. Veja outra vez. De qualquer maneira, ele iria para dentro do gol. Tocou no Moser e completou-se a obra de Serginho. Direita. Se mandou, Renato recebeu. Pode ser agora, Renato! Raul, Renato! E o gol! Serginho! Numa penetração fantástica do Renato que você está vendo. Raul fez o que pôde e defendeu na primeira. Mas na segunda, Renato cruzou na medida e Serginho escorou com o gol vazio. Aos 41 minutos do primeiro tempo, você continua revendo. Serginho, Serginho, número 9, São Paulo 2, Flamengo. Zico no comando. Lico, Zico macio, tá aí o primeiro, Zico! E o gol! Zico! Zico! Zico, número 10. Numa tabela muito boa com o Lico. Você está revendo o primeiro gol do Flamengo no Campeonato Brasileiro. Número 10, Zico, tá aí o número dele. Ficou caído. São Paulo 2, Flamengo 1. Muito ruim o cruzamento, voltou com o Adílio. É agora, Adílio, capricha. Zico, Andrade, e o gol! Forma na comemoração e a galera explode no Maracanã. O Flamengo apertou desde os 14 quando conseguiu o primeiro. E aos 25 minutos do segundo tempo. Tá lá no placar do Maracanã. Flamengo 2, Andrade meia dúzia. São Paulo 2. Olha o Lico chegando. Júnior, capricha no cruzamento. Júnior põe na cabeça do Zico e o gol! Tem seu nome gritado pela torcida do Flamengo no Maracanã. O Flamengo vira, começa bem 82. Flamengo 3, São Paulo 2. Zico outra vez, Zico. Com a bronca do Valdir Pérez pela falha de marcação que ocasionou o centro da esquerda para que Zico fizesse de cabeça.